Olá pessoal, bom dia! Hoje 7 de janeiro de 2023. Estamos mais uma vez aqui em Xambeuá, no Tocantins, trazendo informações e atualizações dessa tão sonhada obra, a ponte sobre o Rio Araguaia, na BR-153, na divisa do estado do Tocantins com o Pará. A ponte terá 1.720 metros de extensão, ligando os dois estados e a região norte do país com a região sua região nordeste, centro-oeste, e a gente sempre trazendo essas informações e atualizações, lembrando que hoje são sábado, finalzão de semana, dia 7 de janeiro de 2023, muitas pessoas procurando, Jiripoca, a obra irá parar, a obra não irá continuar, gente, as informações que nós temos, que a ponte será concluída. O nosso presidente Jair Messias Bolsonaro, antes de ele sair do governo, no dia 30 de dezembro de 2022, ele deixou, empenhado já para ser pago para a empresa o valor de 50 milhões de reais para que a empresa possa concluir os seus trabalhos e entregar a ponte ainda este ano. E vai dar certo, porque Deus é maravilhoso, o presidente fez tudo certo, A obra foi iniciada em abril de 2020. A ordem de serviço foi assinada pelo ex-ministro e agora atual prefeito de São Paulo, Tarcísio de Freitas. De lá para cá a obra não parou mais. Essa obra tem um cronograma de obras. O projeto inicial, ela é previsto para 3 anos de obras. Ela vai fazer 3 anos agora em abril, E a previsão que o Bolsonaro tinha é que a obra fosse inaugurada até o mês de julho agora de 2023. E nós estamos no aguardo. A obra continua, o trabalho não parou. E eu quero agradecer a você que nos acompanha em nossas redes sociais, Jiripoca da Positiva, e dizer que o nosso capitão, o eterno presidente Jair Messias Bolsonaro, pode aparecer outro para ser melhor. Foi o melhor presidente que nós já tivemos no Brasil. Olha aí, ó, imagens lá do vão central da ponte do Rio Araguaia, meu filho. É mole, hein? Olha lá, ó, tá faltando pouco pra fechar o tabuleiro, ó. Do outro lado é o Pará, ó, tá vendo? Olha lá os guindastes, Hoje o pessoal quase não estão trabalhando, choveu muito hoje aqui em São Geraldo do Araguaia. E aqui você vê as imagens do tabuleiro aqui do lado do Tocantins. 1.720 metros de extensão. Essa ponte está orçada em 157 milhões de reais. Ela já tem 90% dos trabalhos concluídos, No geral. Olha aí, ó. E é isso aí. E logo, logo nós estaremos passando por cima dela, porque Deus é maravilhoso. Obrigado ao nosso eterno e sempre presidente Jair Messias Bolsonaro. O senhor fez muito pelo país. 4 anos de governo sem corrupção, onde o brasileiro tinha orgulho de dizer que é brasileiro. E hoje não sabemos o que será, do nosso Brasil. Vivemos num Brasil agora da incerteza, da insegurança com o novo governo que aí está.